Matão, agora vem aqui uma dupla aqui de Maringá. Mas não é uma duplaça, é uma dupla mirim, mas só que é o seguinte... São bons de você viola. Você vai ver a garganta desses caras. É? Vocês querem pôr a irmãzinha deles aí? Coloca a irmã aí, vem tem aqui, problema. Também, fica no meio muito aqui, bem, a irmãzinha. Deve ser irmãzinha. Então, Então, parente, então a música agora chama Eucalipto. Calipto. Eucalipto. Os guris chamam-se Vitor e Marco. Eles... O trem tá ruim pro meu lado, ando os centos tão furados e a mulher quer me largar. Já estou pensando em ignorar a minha idade, entrar até pra faculdade, começar a trabalhar. O jeito fácil de resolver meus problemas é ganhar na Mega Sena, mas tô cansado de jogar. Vou dar um jeito, procurar uma solução pra ganhar seu coração e você eu conquistar. Eu vou plantar uns eucaliptos, que é pra ver se eu fico rico e você se apaixonar. Eu vou fazer um planejamento pensando no investimento, pra mais tarde nós casar. Eu vou plantar uns eucaliptos, que é pra ver se eu fico rico e você se apaixonar. Eu vou fazer um planejamento pensando no investimento, pra mais tarde nós casar. Sabendo que demora uns 7 anos e com esse tempo todo comecei a desanimar. Dali a pouco você já não vai tão nova e casar com mulher velha minha mãe não vai gostar. O meu problema não vai ser os seus 40, mas vai ser a mulherada querendo me agarrar. Quando eu cortar meus eucaliptos, perceber que eu fiquei rico, essa história vai mudar. Vai me subir a ambição, vou querer só mulherão e você eu vou largar. Quando eu cortar meus eucaliptos, perceber que eu fiquei rico, essa história vai mudar. Vai me subir a ambição, vou querer só mulherão e você eu vou largar. Quando eu cortar meus eucaliptos, perceber que eu fiquei rico, essa história vai mudar. Vai me subir a ambição, vou querer só mulherão e você eu vou largar. Quando eu cortar meus eucaliptos, perceber que eu fiquei rico, essa história vai mudar. Vai me subir a ambição, vou querer só mulherão e você eu vou largar. Quando eu cortar meus eucaliptos. Muito bem. Ô, louco. Cortou o eucalipto. Cortou o eucalipto. Cortou o eucalipto. Caiu. Tá certo. É legal, o cara ficou rico aí, ó. Vitor legal, e Marcos. Vitor e Marcos. Bom dia, Vitor e Marcos. Bom dia. Tudo bem? Tudo ótimo. São irmãos? Irmãos. É. Primeiro CD? Primeiro CD. Cantam há muito tempo? Faz um ano. Desde pequeno. Diz que você é bom. Diz que você é o Vitor? Eu sou o Vitor. Diz que o Vitor é bom de viola, né, Nico? Bom de viola. Mas vocês vão mostrar daqui a pouco, então, viu? Um pouco de viola? Isso, daqui a pouco. Mas depois no Vocês outro. voltam, então. Pode dar o telefone, então? O telefone fixo é 3225-0303. Maringá. Maringá. Muito bem. E tem um celular? Celular? Tem. 4498997531. Muito bem. Legal. Então, o Vitor e Marco, daqui a pouco eles vão mostrar as qualidades na viola, né? Na viola, daqui a pouquinho, então. Isso. Por enquanto, obrigado, então. Guria, obrigado. O nome da guria? Letícia. Letícia. É minha irmã. Olha que irmandade Ô, bonita. rapaz, tá Ok. bom, Obrigado, meninos. Tudo artista. Voltam daqui a pouquinho. Ô, Carlinhos, você leva ele lá pra eles deixar mesmo, viu? Muito bem. É. Minutinho Bom. para nossos comerciais. Já? Tem mais. É isso.